Thank you.
Thank you.
Thank you.
Trudne. Jaký o tom komentáře zjevím koncert? Seguro pavo, seguro pavo. Este veio mais este veio voador. Os céus, isto tem que ser guardado. Num prato, nem fui ao lado, foi num prato. Fui diretamente na fava. Melhor era ter ficado espetado na fava. Ora bem, isto é um sinal. Desculpa lá, mas é um sinal. É uma de vocês. Está em check. Botei no seu. E aí? Isto é o sinal dos dedos. É queimadas imediatamente, bem, para a cozinha. Mas é engraçado, porque antes de me li uma coisa a dizer assim, são os sinais. Bem, passado o pauzinho que aí no prato, acho que vou dar-me aqui uma coisa, não gastar mais fita em memória. Ah, sim.